Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, sextou por aqui, começando mais um vlogzinho e eu estava dando um jeitinho aqui na minha carinha, passando uma make bem rapidinha pra eu sair e aí já aproveitei pra testar os meus novos produtinhos da Mary Kay, porque no vlog passado eu contei pra vocês que eu iria me tornar uma consultora Mary Kay. Me cadastrei no sábado mesmo e essa semana já chegou a minha caixinha com os meus produtinhos. Eu ainda tenho que estudar bastante, né, sobre a marca, mas já é uma marca que eu amo muito, vocês sabem. Eu tenho, assim, ó, muitos produtos da Mary Kay que eu já usava, que eu consumia, né? Eu acho que o custo-benefício da Mary Kay vale muito a pena. Então, por isso que eu quis me tornar uma consultora Mary Kay, para ter os produtos para oferecer para minhas clientes e para o meu uso, porque eu consumo muito. Eu tenho base, eu tenho blush, eu tenho, nossa, muita coisa da Mary Kay. E é isso, começando mais uma sexta-feira por aqui. Eu estou fazendo essa make aqui rapidinho porque eu vou sair. Eu vou fazer depilação íntima pela primeira vez. Fora, né? Clarice, você nunca se depilou? Sim, eu mesma me depilava. Só que agora eu vou numa profissional, vou pela primeira vez, gente. Depois eu conto a minha experiência pra vocês, como que foi. Mas enquanto eu vou lá na Nádia me depilar, fica aí assistindo o que veio dentro da minha caixa Mary Kay, porque eu gravei pra vocês, achei super bacana, e aí eu gravei. E agora vou lá que eu tô, ó. Tá na minha hora, tô atrasada. Fui, vou lá e fica aí assistindo o que veio dentro da minha caixa Mary Kay. Comentei no último vlog, eu acho que foi, eu comentei que eu iria me cadastrar pra ser uma consultora Mary Kay e acabou de chegar a minha caixa, gente. E aí eu vou mostrar pra vocês em primeira mão o que vem no kit que eu comprei, né, pra me tornar uma revendedora Mary Kay. Vai vender, Mary Kay? Sim. Entendi. Entendeu? Não entendi. Não entendeu? A mãe vai ter os produtos pra vender, oferecer pras clientes. Mas ela... Você vai ser a minha ajudante? Não. Não? Mas abrir caixa você gosta? Por que você não vai querer ser minha ajudante? Eu só vou ajudar a arrumar. Ah, tá. Então tá bom, já é uma ajuda, né? Agora, com calma, vou mostrar pra vocês tudo que veio dentro da minha caixa, sem a Sofia, porque ela fica emocionada, ela ama uma caixa, então não dá pra mostrar muito bem. Agora eu coloquei tudo aqui em cima da mesa, porque eu acho que é legal, mata a curiosidade de quem, de repente, quer ser uma revendedora, né, uma consultora Mary Kay, pra saber o que que vem dentro da caixa. Esse kit que eu escolhi, tá, gurias, tem três kits até onde eu sei, tá? Um que é mãos de seda, um é maquiagem e o outro é este aqui de pele, que foi o que eu escolhi, tá? Pelo que a Josi me explicou, todo mundo que se cadastra escolhendo o kit vem igual pra todo mundo, tá? Então eu vou mostrar o que que veio na minha caixa. Veio esse negocinho aqui que eu montei, que eu achei super legal pra tirar foto, porque a gente é blogueira, né? A gente ama, né, um lugar bonitinho pra tirar fotos. Veio, então, três negocinhos de sachê, sendo quatro sachezinhos em cada um, com cremes noturno e pra área dos olhos, pra dar, né, pras clientes experimentarem. Veio o meu kit aqui de pele, que na verdade ele teve uma... Eu já uso esse kit de pele há muito tempo, eu comprava da Marcinha. E eu acho que, se eu não me engano, ele teve uma reformulação, vamos dizer assim, tá? Mas esse aqui é o gel que era... Antes, acredito que era 3 em 1, se eu não me engano, agora é 4 em 1. Este creme é o diurno, o noturno e para a área dos olhos. Veio também 5 amostrinhas de perfumes, uma sacolinha, ó, pra carregar tudo, bem de nylon, bem boa, bem resistente. Veio também lencinhos, um pacote bem grande de lencinhos. Eu não sabia pra que que era isso aqui, mas é bandejinhas pra demonstrar produtos. Achei muito bacana. E mini pincéis.
Esses lencinhos, vem uma caixinha também, lencinho que é para tirar oleosidade, que eu nunca testei, que eu tinha muita vontade de testar, vou testar agora. Veio 3 espelhinhos, assim, ó, ele não vem assim, tá, gente? Ele, ó, a gente monta ele assim, achei muito legal, já amei para dar aula de automaquiagem, amei real. Escrito Mary Kay ali, veio 3 na minha caixa. Uma base, minha queridinha base, que eu uso muito nas minhas clientes, essa base. Amei, veio uma 5. Veio um batonzinho nessa cor aqui, roxinha. Que mais que veio? Veio uns panfletinho. Eu escolhi Mary Kay. Veio este talão de pedidos. Isso aqui eu acho que é pra gente estudar, né, algumas coisas sobre, vem sobre a beleza, a maquiagem, enfim. O que mais que veio? Veio material de trabalho, né, porque quem já vendeu alguma coisa e sabe que sempre vem, vem o guia da consultora que eu preciso ler todo ele. Veio aqui algumas coisas sobre o conquistas trimestrais, veio 3 catálogos. Veio alguns panfletos aqui, coisas de pedidos para fazer aqui, eu acredito que sobre a cliente. E então, é isso, amores, olha só. É isso que veio na minha caixa, então, da Mary Kay e que eu queria muito compartilhar com vocês. Veio tudo isso aqui. Lembrando que o kit que eu escolhi foi o kit de pele. Chegando aqui na Nádia, então, vamos ver, será que é por aqui? Vamos ver. Gente, eu nunca fiz, eu estou com medo, eu sei que vai doer, mas enfim, depois eu conto mais. É por aqui? Está chovendo, chovendo, gente. Já tava com cara de chuva, assim, e... era meio que previsto que ia chover. Acabei de sair da Nádia da depilação e quero contar a minha experiência para vocês. Minha primeira vez fazendo depilação íntima com cera quente. A cera que ela usa lá é uma cera vegana. Eu nunca tinha feito e eu tinha medo, mas... E aí, não deu certo? Deu. Ai, que rápido. Sem ninguém. Tô contando aqui a minha experiência. Eu nunca tinha feito, eu tinha medo. Achei que ia doer horrores, mas não dói. A Nádia é toda cuidadosa. E não é que não dói. Tem um desconforto, é claro, né? Vai estar arrancando pelo, mas, gente, sério. Eu acho que é muita frescura. As mulheres são muito frescas, sério. Nem dói mesmo, assim. Bem tranquilo. E a minha make tá maravilhosa, né? Mudando de alhos para bugalhos. Que pele maravilhosa. Não achou minha pele maravilhosa? Achei que tá maravilhosa a minha make. Pegou até chuva já. Andei até na chuva. Aberta a temporada vinhos por aqui. E eu fiz uma leve cagadinha. Coloquei o vinho na geladeira. O Pablinho ficou bravo comigo. Mas, gente, eu não sabia que não podia botar na geladeira o vinho. Né? Amor. Coloquei o vinho na geladeira. Mas, enfim, são detalhes.
Sexta-feira à noite, estamos tomando vinho. Pablo está fazendo salada de batata ali e eu vou fazer hambúrguer. Porque no último vlog eu mostrei como que eu faço os hambúrgueres aqui em casa. Na verdade, é uma invenção minha e que dá certo. E a Sofia no último dia não quis comer, depois queria, né? Bonita, vem cá. Roubando doce. E é isso, vamos fazer comidinha. Esse assim aqui que eu gosto, tá, gente? Bom, né? É, mandolate, eu acho. Vamos fazer comidinha pra nós, saladinha de batata, hambúrguer, depois do jogo vamos assistir um filme, uma série, alguma coisa, algo do tipo. Quer um arrozinho? Vamos jantar então. Gente, olha só. Gente, sabe quem vai jogar comigo? Jogar o quê? Minecraft, sabe quem vai jogar comigo? A que tá gravando vídeo aqui, né? Tu é emo. Que tá sempre com o olhinho coberto. Vamos jantar então, olha só. Hambúrguer, arrozinho e saladinha que o Papito fez. E a gente sempre janta tricedo. Gente, sabe o que eu gosto disso? Esse daqui é o arroz e o bifinho. A gente sempre janta cedo aqui em casa, a gente janta em torno de 7, 7 e meia, sempre antes das 8, porque a gente gosta, gostamos, né, de jantar cedo pra fazer digestão e tal. E eu quero saber de vocês, se vocês jantam cedo aí na casa de vocês ou se vocês jantam tarde. E é isso, gente, eu vou comer agora e depois vamos assistir um filme. Maquiando e agora eu vou terminar o vlog limpando o meu rosto, tirando toda essa maquiagem. E para tirar essa maquiagem eu vou usar este produtinho aqui, ó, da Mary Kay, que é o gel de limpeza 4 em 1. Se eu não me engano, antes ele era 3 em 1, mas agora mudou a fórmula dele. Ele é 3D e ele é 4 em 1. E eu já usava esse gelzinho de limpeza. Olha só como que ele é. Ai, não sei se vai dar pra ver na câmera. Ele tem umas partículazinhas que ajuda. Ó, acho que dá pra ver, né? Aqui. Cinzinhas. Ele ajuda a limpar melhor a pele. Então, vamos retirar essa make. Vou umedecer um pouquinho meu rosto. Com um pouquinho deste gelzinho, eu vou massagear o meu rosto, criando uma espuminha. E ele já vai tirando toda essa maquiagem que eu estava no meu rosto. Eu tenho que ter cuidado na área dos olhos, porque eu tô com cílios fio a fio, né? Que eu coloquei, mostrei num outro vlog pra vocês. Então, eu tenho que tomar cuidado com meus cílios. Olha só, com um pouquinho de produto, ele cria toda essa espuminha maravilhosa e tira toda a base, todo o pó, tudo que eu tava no meu rosto. Enxaguar aqui. Secar o meu rosto aqui. E olha, estou com a pele limpinha, com um pouquinho de produto só, já retirei toda a minha maquiagem, gente, todinha. É muito, muito, muito bom esse gel. Não é só porque eu agora me tornei uma revendedora, é porque realmente eu já usava e é muito, muito bom realmente esse gelzinho aqui.